VT de abertura educação à distância. Diferentes formas geométricas se movem, cortadas pelas cores azul, verde, amarelo e vermelho. Se transformam na logo da Escola Técnica Estadual Professor Antônio Carlos Gomes da Costa. As cores e formas se misturam em fundo azul e vermelho. Abaixo e à direita da tela, o nome, Educação à Distância. Curso Técnico em Desenvolvimento de Sistemas. Web Design Avançado. Conhecer as técnicas de programação procedural com JavaScript. Olá, essa é a segunda competência do nosso curso de Web Design Avançado. Conhecer as técnicas de programação procedural com JavaScript. Everton Mendonça. Descrição. Ele está em pé, é branco, cabelo preto, curto, olhos castanhos, barba grisalha. Veste camisa azul claro, visto da cintura para cima. É nessa competência que a gente vai definir realmente o que é uma linguagem de programação. A gente vai aprender o básico da linguagem de programação JavaScript. É a competência que você deve ter mais atenção. E nela a gente vai ver os comandos e como é que a gente vai utilizar para ter um benefício. A linguagem de programação ela é usada para calcular fazer muitos cálculos. E esses cálculos, eles exigem uma numeração, eles exigem uma matemática. E a primeira coisa que a gente tem que entender é o que são os literais ou as constantes. Os literais, eles são os números que a gente usa para poder fazer os cálculos. Também são os textos que a gente escreve literalmente. Então, como você pode ver aí no slide de literais e variáveis, você tem formas de escrever esses literais. Na linha 2 a gente tem o número 5, que é o número inteiro. Na linha 3 a gente tem um número fracionário, que no caso ele está escrito com ponto, porque nos Estados Unidos eles não usam vírgula, eles usam o ponto. Mas é como se fosse 1000,24. Só que quando você for escrever, você troca, não coloca vírgula, coloca o ponto. E logo abaixo a gente tem um texto, que foi como você fez na última competência, que você colocou seu nome. Então, quando você quer dizer que aquilo dali é um texto, né, não faz parte da programação, ele é um literal texto, textual. Aí você coloca entre aspas duplas, certo? Declaração de variáveis e atribuição de valores. Nessa parte, a gente não só usa literais. Por exemplo, você pode colocar 2 mais 2, mas não necessariamente vai ser 2 a vida toda. Pode ser que você faça um cálculo com a idade da pessoa lá na página. Então, essa idade ela vai variar. Se for de ano a ano, a pessoa muda a idade, ou no meio do ano a pessoa pode mudar a idade. E também pode ser que outros usuários utilizem. Então, esse valor ele vai ser variável. E essa variabilidade é colocada como na linguagem de programação? Através de uma estrutura chamada variáveis. As variáveis, elas têm um identificador e funcionam como uma gavetinha com etiqueta. Nessa gavetinha, você vai colocar um valor. Então, se você quer saber a idade, então você coloca na etiquetinha idade. Aí você vai saber que naquela gaveta você pode tirar e colocar várias vezes valores que representam idade. E como é que a gente faz isso? Como é que a gente escreve? Como é que a gente dá uma ordem para o computador criar essa variável na memória? Então, você pode ver aí na linha 1, você tem var, que é uma palavra-chave que vai definir, vai dar uma ordem para o computador criar uma variável na memória. E você vai ter que botar um nome nesse lugar, que é para poder ele achar. Então, você coloca, eu coloquei aí no exemplo x, mas poderia ser árvore, casa, nuvem. Mas não utilize caracteres especiais, não coloque acentuações. Se você colocar árvore, não coloque o acento. Se você colocar ação, não coloque o cedilha, não coloque til. Evite isso. Alguns navegadores eles não vão trabalhar bem com esses caracteres especiais. Também não separe. No que você dá um espaçozinho, também vai dar problema. Ele não vai entender como uma palavra única. Tá? No exemplo aí, você tem a declaração da variável x na linha 1, e na linha 2 você vai ter a atribuição. É quando a gente pega o valor 2 e coloca dentro da gavetinha. Isso é feito através do símbolo de igual. Então, quando a gente quer atribuir algo, a gente coloca o símbolo de igual. Certo? Guarde isso. Na linha 4 você tem a junção das duas coisas. A gente declara
uma variável e já coloca o valor dela, é um atalho, uma forma mais simples de se trabalhar. Então, uma vez que a gente tem essa variável na memória, a gente pode utilizar ela para fazer os cálculos. A gente pode dizer 2 mais x. E aí o computador vai saber que ele vai pegar esse x da memória e vai colocar o valor que tem lá para poder fazer a operação. Agora, no slide, como vocês estão vendo, em comentários, operações e expressões, você pode ser que você tenha necessidade de colocar um texto explicativo sobre aquela linha. Esse texto explicativo ele não faz parte da linguagem de programação, ele só é um uso, uma ajuda sua. Até porque, quando for mais na frente, você pode não se lembrar do que fez lá atrás. Então, você tem duas formas de se colocar esse texto que vai ser ignorado pelo navegador, pelo computador. Esse texto a gente chama de comentários. Ele é usado com barra barra para uma linha. Então, quando você coloca barra barra somente essa linha, o que tiver após vai ser ignorado. E quando você coloca barra asterisco, você coloca tudo que você quiser, incluindo comandos, seja o que for, e depois asterisco barra no final, tudo que tiver entre barra asterisco e asterisco barra vai ser ignorado. Então, esse é um comentário de várias linhas, certo? Operações. Operações é as operações matemáticas. Temos 3 tipos de operações na linguagem de programação, mas nas operações matemáticas você tem soma, subtração, multiplicação e divisão. E elas funcionam mesmo como se fossem as fórmulas matemáticas que a gente viu na escola, né? Que a gente conhece elas. Então, no exemplo aí que vocês estão vendo, no slide de comentários, operações e expressões, na linha 11, você pode ver que no final dela tem 2 mais 2. Então, você poderia usar 2 multiplicado por 2, ou 2 multiplicado por x, ou x mais x, certo? Você pode fazer essas operações que o computador vai entender, vai substituir adequadamente, desde que você diga que criou uma variável x e que você colocou um valor nela. Expressões. Expressões é quando você bota um monte de operação junta, certo? Então, quando tem, você pode colocar x mais x dividido por x multiplicado por x vezes 2 ou vezes 3. Então, tudo isso daí junto, toda essa linha, ela é uma expressão. Uma expressão, ela pode ter uma quantidade de operações virtualmente infinita. Então, ele vai executar cada uma dessas operações e diminuindo, diminuindo, até achar o resultado. Então, essa expressão, ela tem uma precedência. Ela não faz tudo junto ou da esquerda para a direita. Ela só faz uma operação de cada vez. Mas qual é a operação que ele vai fazer primeiro? Aí a gente tem a precedência. Simplificando, as operações multiplicativas, elas são executadas primeiro. Então, primeiro ele vai fazer multiplicação e divisão, que são operações multiplicativas. Depois, operações aditivas, que no caso é soma e subtração. Então, se você quiser que uma operação aditiva ela vá ser primeiro do que uma multiplicativa, ou seja, você quer colocar ela mais acima na precedência, aí você coloca essa operação entre parênteses. Os parênteses, eles vão dar uma prioridade maior. Então, qual é a ordem de precedência agora? Primeiro os parênteses mais internos. Aí depois os parênteses, quando não tiver mais parênteses, aí ele vai fazer as multiplicações. Depois ele vai fazer as divisões. E dentro dos parênteses pode ter expressões. E aí essas expressões seguem as mesmas regras. Identificadores. Como eu falei, os identificadores, você pode criar variáveis, até várias variáveis de uma vez só. Aí no slide de identificadores, você vai ver na linha 2... uma declaração de variável que tem x, vírgula, y, certo? Isso daí são duas variáveis criadas ao mesmo tempo, tá? E logo abaixo a gente tem uma outra variável, a variável d. Então você pode criar quantas variáveis você precisar para poder fazer o seu trabalho. Essas variáveis elas têm que ter esses identificadores. Esses identificadores, como eu falei, eles têm algumas regras para você colocar. Você não pode colocar qualquer nome. Antes eu disse que você não podia colocar acento, que você evitasse colocar acento e colocasse nomes separados. O primeiro caractere ele tem que ser uma letra. Ele não pode ser um número. Depois desse primeiro caractere, você pode colocar números e outras letras. Mas não só de operadores operadores matemáticos a gente tem. A gente tem outros tipos de operadores. Os operadores comparativos, como vocês podem ver aí no slide, operadores comparativos,
você vai ver que ele vai pegar dois valores e fazer uma comparação. Então, a gente tem maior que, menor que, maior que ou igual, menor que ou igual. O igual, ele vai ser colocado igual, pelo símbolo de igual, duas vezes. Então, você vai ter igual, igual, que vai ser o equivalente à comparação de igualdade. É como se você dissesse, x é igual a y. Por que que não se usa um só? Porque isso aqui é o de atribuição. Se você colocar x igual a y, você está dizendo que o valor de y vai ser colocado dentro de x. Então, atente que a comparação de igualdade é feita por igual, igual. E a diferente? O diferente? O diferente é exclamação igual. O exclamação em linguagem de programação, ele tem a ideia, ele dá a ideia de que é não, é uma negativa. Então, exclamação igual significa não igual, que é diferente. Você tem já a terceira forma de operadores, matemáticos, comparativos e agora os lógicos. Os lógicos, eles utilizam uma matemática chamada matemática booleana. O bom dessa matemática é que ela só tem dois valores, verdadeiro ou falso, ligado ou desligado. Não existe meio termo, são esses dois valores e acabou, 0 e 1. Não tem outra coisa. O zero é, em JavaScript significa falso. E e qualquer outro número significa verdadeiro. Então, você pode utilizar a numeração para simbolizar o verdadeiro ou falso. É, como vocês podem ver aí no slide de operadores lógicos, você tem três operadores que você pode utilizar com esses verdadeiros ou falsos, com esses valores de verdadeiro ou falso. Você tem o i, o ou e o não. O não é o mais simples. Não verdadeiro resulta em falso. Não falso resulta em verdadeiro. Então, acabou. É só isso que tem. É uma inversão de valores. O i e o ou, ele vai fazer uma matemática, uma forma, uma matemática booleana, que vai resultar em outros valores booleanos. Então, quando você tem o i, aí você tem verdadeiro e verdadeiro. Então, para dar verdadeiro, os dois têm que ser verdadeiro. Um tem que ser verdadeiro e o outro tem que ser verdadeiro. Então, vamos dizer que você faça duas comparações. X é maior que Y, Z é maior que K. Então, ele vai verificar os valores, vai ter o resultado booleano e depois, se você coloca um i no meio, verdadeiro e verdadeiro dá verdadeiro. Aí tem uma tabelinha no slide que mostra o resultado de cada uma dessas operações. Então, verdadeiro e verdadeiro vai dar verdadeiro. Verdadeiro e falso vai dar falso. Falso e verdadeiro vai dar falso. E falso e falso vai dar verdadeiro. Observe que só tem um caso no i que vai dar verdadeiro, que é quando os dois forem verdadeiros, certo? E o ou? O ou, ele é mais liberal, ele só precisa de um. Ou um ou outro tem que ser verdadeiro, certo? Então, verdadeiro, verdadeiro, verdadeiro. Ou verdadeiro, verdadeiro. Verdadeiro ou falso, temos um verdadeiro, então vai dar verdadeiro. Falso ou verdadeiro vai dar verdadeiro. E falso ou falso, não tem verdadeiro, vai dar falso, certo? Então, isso daí você vai ter que decorar, você vai ter que procurar entender. Tem vários exemplos na internet, vários exercícios que você precisa fazer para pegar esse conceito. Nesse slide que tem precedência, você vai ver as operações, tanto comparativas quanto lógicas, e o que vem primeiro do que outra. Então, quando você tiver uma expressão, você consulta a tabelinha e aí você vai saber o que vai ser feito antes da outra operação. Agora temos as estruturas que vão definir o fluxo. No fluxo normal, você tem as linhas 1, depois a 2, depois a 3, depois a 4. Mas pode ser que você queira evitar determinadas linhas ou fazer elas dependendo de algo. Por exemplo, você pergunta a idade para o usuário, se ele for se ele for menor de 18 anos, ele não vai ter acesso a um determinado conteúdo, se ele for menor de 18 anos. Então, você precisa comparar a idade que você perguntou a ele com a numeração de 18. Se for menor, você não exibe. Se for maior, você exibe.
Então, no exemplo que você está vendo aí no slide de estrutura condicional, a gente tem uma variável, você já sabe o que é, tempo, que tem um símbolo de atribuição, então a gente está colocando um valor dentro dela, que tem new date. Esse new date é como se fosse que a gente pegasse o relógio do sistema e colocasse nessa variável. Em var hora, a gente tá, esse tempo ele é bem complexo, ele tem datas, ele tem hora, minuto, segundo, então a gente vai precisar somente da hora do sistema. Então, onde tem na linha 3 tempo.getHours, então a gente vai ter a hora do sistema. A gente vai pegar somente o valor de hora. Então, essa variável hora vai estar com um valor tipo de 1 a 24. Na verdade, é de 0 até 23. E aí você chega na quinta linha, if. O if é uma instrução de se. Ele vai fazer um teste. Se hora for maior que 18, então se o valor de hora estiver acima das 6 horas da tarde, né, 18 horas, então ele executa a linha. É verdadeiro, executa. Ele vai executar a linha 6 e 7, certo? Se não for, aí a gente tem esse outro comando opcional da estrutura if, que é o else. Então, se for verdadeiro, ele faz a linha 6 e 7. Se não for, ele faz a linha 9 e 10. Observe que o fluxo ele foi desviado. Ele chegou na linha 5, foi feito um teste, e aí ou ele prosseguia ou ele pulava para a linha 9. Certo? Então, a estrutura se, if, ela tem essa condição de desviar o fluxo para ou faz um bloco ou faz o outro. Uma outra estrutura que também faz um teste, né, que é essa estrutura condicional, é a switch case. Então, como você pode ver aí no exemplo do slide, switch case, então o switch ele é como se fosse uma troca, é como se ele fosse escolher qual é o ponto do código que ele vai continuar. Então, você tem um teste que vai ser uma comparação com vários valores, com vários casos. Então, dentro da estrutura lá, você vai ver aí na linha 7, na linha 10 e na linha 13, a palavra-chave case. Você tem na linha 7 e na linha 10 a palavra-chave case, que tem um valor, no caso é 0 e 6. Se o dia da semana que foi pego na linha 3 com get day, se o dia da semana, que foi um valor numérico, for 0, então ele vai começar a executar da linha 7. Se ele for igual a 6, ele começa da linha 10. Então ele vai fazer essas comparações de igualdade e colocar. Se ele não encontrar valor igual, se for qualquer outro dia, 1, 2, 3, 4, 5, então ele vai ter um padrão. Qual é esse padrão? É o que tem a linha 13 escrito default. Default é uma palavra-chave que ele vai colocar ali o que ele não encontrar. Então, toda vez que ele fizer o teste e nenhum valor servir, ele coloca. Esse default ele é opcional. Uma outra linha também que você tem que colocar que você pode colocar nessa estrutura switch case é uma condição de parada. É quando você diz, olha, a estrutura normal ele vai a partir daquele ponto em diante. Então, ele vai fazer todas as linhas, incluindo a do case 6, a do default, vai fazer tudo. Mesmo que não for igual a 6, ele vai fazer tudo. Para parar, você utiliza o comando break, que está aí na linha 9. Então, quando você coloca break, ele interrompe e vai para o final da estrutura, no caso, a linha 15. Certo? Então, dê uma olhada no seu caderno, veja que é mais complicado, veja que você tem que sentir, você tem que fazer muito, que é para poder entender bem isso aí, é várias e várias vezes, várias horas de estudo, que é para poder absorver isso daí, tá bem? Então, utilize seu caderno de estudo e também o fórum, que é para poder perguntar sobre dúvidas. Aquela dali foram as duas estruturas de condicionais que tivemos, a if e a switch. Agora a gente vai para um outro tipo de estrutura, que são três, que é as estruturas de repetição. É quando a gente quer que repita, repita, repita algumas vezes. Elas são divididas em dois grupos, quando você sabe o número de repetições e quando você não sabe, certo?
A primeira delas, quando você sabe o número de repetições, é a estrutura for. Então, como você pode ver aí no slide, estrutura de repetição for, você vai ver no exemplo que temos na linha 2 uma variável quadrados, que é um texto vazio, e você tem a estrutura na linha 3, o começo da estrutura for. Ela tem três argumentos, ela tem três partes. A primeira delas é criar uma variável de controle. Então, você vai ter var i igual a 10. Então, observa aí no código, var i igual a 10. A gente está dizendo que esse i ele vai começar pelo valor de 10, certo? Depois, a gente vai ter um ponto e vírgula e vai ter um teste. I maior que 0. Então, enquanto ele for maior que 0, ele vai ficar repetindo, repetindo, repetindo. Mas esse i ele não vai ficar 10 eternamente. Ele vai sofrer uma variação. Então, temos aí i menos menos. Esse menos menos é uma operação que ele vai subtrair 1. Então, ele começa com 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. 0 não é maior do que 0. E aí, ele encerra a repetição. Observe que, nesse exemplo daí, ele está de trás para frente. Ele está de 10 e vai até 0. Então, no caderno de estudo, você vai ter o contrário dele. Ele indo de 0 até 10. Veja a diferença, faça testes e veja como é que ele é trabalhado. Na linha 5, a gente tem a repetição. Então, ele vai da linha 4 à linha 6, a gente vai ter a repetição. Então, observe também que a gente tem o comando for e a gente tem um comando if dentro dele. Então, a gente pode sim combinar. A gente pode colocar laços laço for dentro de laço for, if, pode fazer inversão. A gente tem que raciocinar o que a gente precisa para poder fazer. Certo? Então, estude bem essa parte. O outro tipo de estrutura de repetição, a gente não sabe quando vai parar. Como assim? Você lembra que no outro, na estrutura for, a gente tinha uma variável de controle. A gente dizia quando ela começava, quando ela parava e de quanto em quanto ela ia. Certo? Nesse caso daí, a gente não sabe quando ele vai parar. Por quê? A gente pode perguntar para o usuário quando ele quer que pare. E aí a gente não sabe quando ele vai querer parar. Então é esse tipo de situação que entra essas outras duas estruturas de repetição. Então nesse primeiro exemplo, estrutura de repetição while, a gente vê que tem uma variável d que vai pegar o elemento ret 0. Então, ele vai pegar esse elemento. Ele está criando aí uma variável mais igual a true, verdadeiro. Então, true ele tem essa é uma palavra-chave que diz verdadeiro. A gente, dentro dessa variável d, a gente pega o seu conteúdo HTML e deixa ele vazio. Então, ele vai apagar o que tiver dentro dele. E então, na linha 6, a gente tem o while. O while ele vai fazer essa repetição baseada nesse teste. Esse teste é o que está entre parênteses, que está escrito mais. Quando esse valor de mais, em um determinado momento, que a gente não sabe, deixar de ser verdadeiro, passar a ser falso, aí para a repetição. Mas quando é que ele vai deixar de ser falso? Vamos dar uma olhada no código. Na linha 7, a gente tem que esse mais vai ser atribuído com o valor de uma pergunta para o usuário. Então, a gente pergunta ao usuário nesse comando confirme. Adicionar quadrado, então vai aparecer uma caixinha de diálogo, ok ou cancelar. Então, se ele disser ok, sim, continua com a repetição, é verdadeiro. Quando ele não quiser mais, ele aperta em cancel e aí não vai ter mais repetição. Então, o que vai acontecer? Ele pega esse mais, coloca falso e aí interrompe. Enquanto ele estiver apertando ok, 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 ele vai ficar repetindo, repetindo, repetindo. Certo? Mas quando é que vai parar? Só quando o usuário quiser. A gente não sabe quando vai ser. Então, nessa linha 8, ele vai ficar colocando div id ret 2. Então, você vai ver que ele vai ficar sempre adicionando, colocando mais e mais e mais e mais quadradinhos que vão ser exibidos. Certo? Então, quando a gente rodar isso daí no navegador, ele vai aparecer a caixinha e você vai apertar ok, ok, ok. Quando você não quiser mais, você aperta em cancel e aí ele vai colocar a quantidade de quadrados que o usuário quis, certo? Então, o while ele vai ficar sempre repetindo, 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 para que você não tenha que digitar a repetição.
A estrutura do while, ele faz a mesma coisa que o while, só que a diferença está no teste. Se você prestou atenção no slide passado, você tinha o while e o teste do mais. Aí a gente antes tinha que colocar um verdadeiro antes, ou seja, a gente já assumia que ia ter um quadrado independente do que o usuário colocasse. Certo? Então, a gente já está assumindo isso. Para a gente não ter que fazer isso, temos o do while, onde o teste é no final. Então, observa aí no código do slide estrutura de dados do while, que você vê que é a mesma coisa, só que em vez de usar o while, ele está usando o do while. Então, você tem na linha 6 o do, você tem a repetição que vai acontecer de todo jeito, e no final você vai ter o while, e é nesse momento que ele faz o teste. Então, qual é a diferença do while antes para o do while? No while, o teste é feito antes, e no do while, o teste é feito no final. Aí você pode até dizer, ah, mas eu posso fazer isso com qualquer estrutura de repetição. Pode. Existem estruturas mais apropriadas, mas você pode usar qualquer uma delas. Você pode usar tanto o for, quanto o while, quanto o do while. Os bons programadores, eles sabem qual é a estrutura melhor para ser usada. Porque você tem um ganho de desempenho nisso. Não fica o site ou a página demorando lá para rodar. Então, com isso a gente termina essa segunda competência. Nos vemos na competência 3. Estude pelo seu caderno de estudo, que ele é a sua principal fonte de informação para fazer as atividades. E utilize o fórum para você tirar dúvidas. E aí você coloca a pergunta mesmo lá no título. Não diga assim, algo abrangente. Coloque realmente a sua dúvida. Se você tem várias, você faz vários tópicos colocando em cada uma delas uma dúvida diferente. Porque aí cada um dos tutores e outros alunos, eles podem te ajudar, certo? Até lá. Som direto. Juliana Aguiar. Imagens. Juliana Aguiar. Interpretação de Libras. Eloína Nascimento. Audiodescrição. Jonara Medeiros Siqueira. Produção de vídeo. Joana Rodrigues. Direção de arte. Miguel Machado. Edição. Anderson Ferreira. Danilo Albuquerque. Professor autor. Everton Mendonça. Design educacional. David Souza Nascimento. Renata Marques de Otero. Terezinha Mônica Sinício Beltrão. Ação do curso. Anderson Elias. Coordenação executiva. George Bento Catunda. Coordenação geral. Paulo Fernando de Vasconcelos Dutra. Videoaula produzida em maio de 2017. Conteúdo produzido para os cursos técnicos da Secretaria Executiva de Educação Integral e Profissional, em convênio com o Ministério da Educação, Rede ETEC Brasil.